demérito do Vitória, né? Teve a eliminação da Copa do Nordeste, mas o Vitória é campeão baiano. Ele sai com um saldo muito positivo em jogos grandes, né? Dos Bavis, enquanto o Fortaleza também saiu vencedor, e já projetando também o jogo contra o Palmeiras. É, realmente, assim, isso é fundamental, porque a gente sai de uma Série B, né, enfrentamos várias boas equipes, mas você chega no estadual, tem algumas equipes com investimento menor para o Vitória, e você pega o rival, que realmente, por tudo que vem sendo investido, a expectativa era de que estaria, assim, uma distância grande da gente. É claro que a gente sabe que tem que continuar trabalhando muito para equilibrar os jogos. Eu acho que a gente venceu dois, perdeu um, empatou hoje, mas tem sido jogos assim muito equilibrados. Vencemos sim o Fortaleza, de uma certa forma, ainda tem atletas para estrear, mas mostra que a gente vai sim chegar na Série A em boas condições. É claro que sempre tem que estar procurando melhorar e evoluir, tanto individual quanto coletivamente, mas a gente chega assim numa condição de fazer uma boa competição. Fazer uma boa competição. Precisar muito disso, porque tem uma Série A batendo na porta aí, uma Copa do Brasil, e o Vitória chega mostrando, digamos assim, o seu cartão de visita. Queria que você falasse uma palavra para definir o que foi determinante para o Vitória para vencer no Paradão e para vencer na casa do rival, principalmente neutralizando 48 minutos de Eu acho que, assim, confiança, né? O nosso time, mesmo nos momentos adversos, nos momentos de críticas, sempre mostrou uma confiança muito grande no trabalho que está sendo realizado, confiança cada um no seu potencial, principalmente os atletas. Então, acho que a gente sempre teve muita confiança que a gente iria conseguir a classificação e que poderíamos, sim, brigar pelo time. Deixa eu ir um pouquinho na contramão de PH, ele te perguntou um pouco sobre as críticas, mas também tem muito torcedor que te chama de pai. E tem até as edições na internet, que o pessoal sempre valoriza, enaltece muito o seu trabalho. Queria saber pra você como é que é receber também todo esse carinho, porque existe muito carinho também. E se você já se considera de alguma forma ídolo, como é que você recebe essa idolatria de alguns torcedores? Ah, a gente fica feliz, claro, né? Assim, é normal no futebol, já tem... Tem 25 anos que eu estou nesse meio aí, a gente sabe como que funciona quando ganha e quando perde. Mas realmente eu vivo um momento muito especial da minha carreira. Conquistar dois títulos importantes à frente do Vitória é realmente um orgulho grande. E é claro que a gente eu não tenho assim, pretensão nenhuma de ser ídolo, eu tenho pretensão de trabalhar bem. E naturalmente a gente conquistando títulos, conquistando bons resultados, a gente vai conquistando o respeito do torcedor. 5 contratações, essa semana, no decorrer da semana a gente deve chegar algumas, mas até dia 19 a gente sabe das carências que a gente tem, precisamos que o torcedor que ainda não é sócio se associe, nós estamos prorrogando aqui a nossa promoção por mais uma semana de 25% de todos os planos, vamos até o dia do jogo do Palmeiras com essa promoção, precisamos ter 50 mil, as dificuldades do Vitória continuam, o Vitória tem dificuldade financeira, sim, não estou escondendo nada de ninguém, precisa muito do seu torcedor. Torcedor que foi responsável por essa virada da chave, torcedor que quando eu cheguei no Vitória tinha 4 mil sócios, hoje a gente tem 33.300, certo? Torcedor que virou o jogo 3-2 no Barradão, merece tudo, só glória, só glória, só glória. Então, é felicidade sim, obrigado torcedor do Vitória, obrigado da minha equipe, obrigado meu Deus que tem guiado os meus caminhos, o caminho da nossa equipe e que as coisas têm dado certo. São 2 títulos em 1 ano. O que você pode falar sobre o sentimento de vencer o campeonato do Vitória depois de tanto tempo que o Vitória está conseguindo vencer esse time? Cara, a gente tem que agradecer a Deus, né? Tem que agradecer a Deus pelo trabalho, a gente está muito feliz de depois de 6 anos, né? Buscar o título aqui do Campeonato Baiano, a gente sabia que ia ser um jogo muito difícil, é clássico, né? Mas a gente conseguiu fazer um placar lá em casa e conseguiu um empate aqui, jogo muito disputado. E graças a Deus conseguimos coroar com essa conquista. Agora é trabalhar para começar uma Série A, que vai ser muito difícil, para terminar aqui nosso principal objetivo, um ano, é se manter na Série A. Eu creio que sim, né? Dá uma confiança muito grande a gente. A gente já vem de um trabalho desde o ano passado, de uma Série B. Então, assim, a gente já tem um grupo muito fechado. Os jogadores que estão chegando tá pegando essa ideia nossa, que é um time que, junto com a torcida, é um time que vai brigar muito, vai batalhar muito. E, se Deus quiser, fazer uma grande Série A. Final de jogo mais tranquilo. Mas se não tiver emoção, não é vitória, né? Esse clube merece demais, tá vivendo tudo isso. E agora é comemorar 2, 3 dias aí, mas domingo já,
já tem uma nova competição pela frente, né? O futebol, ele não dá tempo comemorar muito, também não dá tempo lamentar, e é continuar trabalhando. Esse grupo é um grupo merecedor e vamos continuar fazendo história. Obrigado. Osvaldo, qual a importância do título para você? Em menos de 5 meses, o segundo título do Vitória. Feliz demais, cara. É conquistando um título inédito no ano passado, como foi essa Série B. Né, alguns anos que o Vitória nem chegava na final, e a gente chegar numa final, né, diante do nosso maior adversário, né, então feliz demais poder ter conquistado esse título aqui dentro da Fonte Nova, né, e é continuar trabalhando, né, acho que esse grupo merece e a gente continua fazendo história dentro do clube. Obrigado. Semana que vem tem Palmeiras, e aí? Palmeiras, você já conhece bastante, o que esperar do brasileiro? Cara, vamos continuar fazendo história, acho que com pés no chão a gente sempre, né, procura trabalhar. Esse é um elenco que é muito trabalhador, um elenco que tem muita fome para querer sempre, né, buscar algo a mais, né, e feliz demais. Agora a gente muda a chave, né, já tem aí, que nem você citou, o Palmeiras já no domingo, e a gente tem tudo para estrear com o pé direito diante do nosso torcedor. E é isso, vamos continuar buscando coisas maiores aí durante a temporada. Vocês esperavam, né, que falar para o torcedor que lotou a Arena Fonte Nova, mais de 48 mil pessoas, mas que vocês não conseguiram, pela primeira vez na temporada, vencer o jogo em casa. Sim, e isso foi, acho que quando acabou um jogo lá, tinha comentado, né, era como terminava e terminou do jeito que a gente não queria, mas é aquela, caímos de pé porque dentro da nossa casa, com a menos, não era isso que a gente queria, a torcida fez o que tinha que fazer, que era a festa, foi até o final com a gente. Infelizmente a gente não conseguiu, né, o primeiro jogo, acho que foi muito importante ali os 10 minutos que a gente caiu um pouco ali e ficou lá, né, até o empate seria bom para decidir na nossa casa. Mas, cara, faz parte, né, a gente não queria, o torcedor não queria, todo mundo não queria, o grupo também não queria, mas quarta-feira a gente já tem outra decisão, juntar os cacos, hoje a gente fica puto, brabo, mas amanhã já tem que voltar ao trabalho porque quarta-feira já tem uma decisão para a gente. Tassiano, o Bahia entrou como grande favorito, né, com as grandes contratações, né, muito investimento, né? Vocês se surpreenderam com o rendimento do adversário nos Bavis? Você acha que o Vitória chegou a surpreender vocês? Cara, o clássico, ele muda tudo, né? Teve luta de lá, teve luta daqui. Como eu falei, foram os detalhes que resolveram a final. E o detalhe, ele sempre, para um, para o outro, sempre desequilibra. Né? E eles foram felizes, conseguiram esse título, né? Agora, como eu falei, levantar a cabeça, porque quarta a gente já tem mais uma decisão. Falando de quarta, vira obrigação ganhar a Copa do Nordeste agora para o torcedor, para vocês darem esse presente para o torcedor? Cara, pela camisa que a gente veste, né? Por tudo que a gente faz no dia a dia, né? As competições tem que ser obrigação, né? Não quer dizer que a gente vai vencer, mas a gente tem que focar ao máximo para buscar essa Copa do Nordeste, né? Começar bem também o Campeonato Brasileiro, que é de suma importância para a gente. Aí, Otácio.